what's the mindset of her? Mind got me staying in the eye of the fire. Sometimes I don't know if I'ma drown or fly. Heart so big, I be down to die. For all the ones I love, too bad they don't think I really love them. They don't understand that it's just so many of them. Hustles got so many of them, everybody pulling at me. Can't leave the house without everybody looking at me. Had a dream last night that my wife was at my weight with my son. He said, look at daddy, something got me thinking. Quando eu tomei a decisão de fazer a bichectomia, eu achava o meu rosto muito gordinho. Aí eu peguei, já tentei emagrecer, já emagreci, já fiz de tudo pra ver se o rosto murchava, né? E não murchou. Aí eu pesquisei sobre a cirurgia e descobri que o Dr. Fábio estava fazendo. E como eu já tinha super confiança nele, porque já tinha feito o trabalho de lentes de contato com ele, eu logo procurei pra fazer. Não teve dor nenhuma na cirurgia e nem no pós-operatório. Nenhuma dor, nada. A recuperação foi ótima, porque eu tive que tomar muito sorvete, muito açaí. Foi maravilhosa, porque não tive dor nenhuma e ainda pude comer à vontade. As coisas que eu não como diariamente. O resultado final foi logo de cara, logo que eu já saí da cirurgia, já deu pra ver um resultado. Já viu que deu aquela afundadinha no rosto. E já dá em foto aquele tchan. Eu acho que dá muito mais, dá um rosto mais maduro pra pessoa, sabe? Tira aquele rosto infantil, gordinho, cheinho. Então eu tô muito feliz com o resultado. Faria de novo, super indico quem tem o rostinho arredondadinho fazer, porque realmente dá resultado. E eu tô super feliz com o resultado. I wish I could make it easy.